Olá, pessoal. Vamos lá, vamos para mais uma aula. Vamos começar a falar um pouco sobre o Google Drive. Primeiramente, para que nós possamos usar tudo que o Google pode nos oferecer, nós precisamos de uma conta, certo? Uma conta de e-mail do tipo gmail.com. No site www.gmail.com, nós vamos poder ter acesso à nossa conta. Lá também vocês podem fazer a criação da conta caso vocês ainda não tenham. Vou digitar a senha, clicar em fazer login. Ok, minha interface web de e-mail está na minha tela. A partir dela, eu consigo acessar o Google Drive. Vamos clicar aqui no botão superior direito, na tela do lado do meu nome, e vamos escolher, dentre os diversos serviços aqui oferecidos pelo Google, a opção Drive. Observem que na tela de vocês surgirá o ambiente, a interface do Google Drive. Google Drive nós podemos ter temos a possibilidade de criarmos documentos do Google, planilhas Google, apresentações Google e também formulários Google. São os quatro tópicos mais utilizados, quatro serviços mais utilizados da Google através do Google Drive. Observem também que na tela principal de vocês existe um ambiente do tipo Windows Explorer, onde você consegue visualizar as pastas, visualizar arquivos que foram criados por vocês ou que foram compartilhados com vocês. Tá ok? Até a próxima, pessoal!